O Trilhas da Democracia de hoje entrevista o professor de criminologia da Universidade Federal do Pampa, Marcelo Maiora, que publicou o livro Os Penalistas na Ditadura, Ciências Criminais e Ideologia, pela editora Revan. Marcelo, seja muito bem-vindo ao Trilhas da Democracia. É um prazer recebê-lo para a gente falar um pouco sobre o teu livro. Seja muito bem-vindo, Marcelo. Obrigado, prazer é meu. Enquanto eu falo, vai aparecer agora a capa do livro, Os Penalistas na Ditadura, Ciências Criminais e Ideologia, que é uma versão da tese de doutoramento defendida no ano de 2016 na Universidade Federal de Santa Catarina, sob a orientação da professora Vera Andrade, que há poucas semanas foi entrevistada aqui também no Trilhas da Democracia. E Marcelo, você procurou analisar na tua tese, no teu livro, né, os discursos jurídico-penais, criminológicos e político-criminais de notáveis penalistas que acabaram por legitimar a ditadura civil-militar instalada no Brasil por meio do golpe de Estado de 31 de março de 1964. E você fez isso analisando os discursos proferidos pelos penalistas sobre a ditadura, os manuais de direito que foram publicados no período, e também a história de criação do Código Penal de 1969. Então, Marcelo, a primeira pergunta, você fique, por favor, inteiramente à vontade para respondê-la do jeito que você bem entender. Como é que as ciências criminais, como é que a criminologia legitimou as ações repressivas durante a ditadura de 64? E eu tenho certeza que os nossos ouvintes, espectadores, telespectadores, né, da Rádio Brasil de Fato, da TV 247, da TVT, estão curiosos por saber quem são esses notáveis penalistas que desempenharam esse papel de legitimação da ditadura de 1964. Por favor, Marcelo. Obrigado, Marco. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer, né, pelo convite. E, enfim, é um prazer poder falar do livro que sai agora e saudar os telespectadores todos aí do canal. Primeiro, eu quero, assim, o livro, né, resultado da tese de doutorado, que foi defendida em 2016, como tu bem colocaste, e naturalmente. Esse tempo todo que passou, de 16 a 23, eu tive muitas seduções, né, para alterar o livro, para, digamos assim, incluir novas questões. E mesmo no processo de elaboração da tese e da defesa da tese, foi aquele período bastante conturbado, né? Eu defendi a tese entre a sessão da Câmara dos Deputados e do Senado, por ocasião do golpe de 2016, né, que inclusive teve personagens que eram jovens penalistas na época do golpe civil-militar de 64. Então, eu tive essa sedução, mas enfim, optei por manter a tese tal qual ela foi defendida. Quando eu cheguei no doutorado, a professora Vera Andrade, ela estava dedicada enfim, instigar o grupo de pesquisa a compreender melhor um pouco a história das ciências criminais no Brasil. E aí eu, enfim, precisando de uma tese, né? Naquela ocasião também estava muito em voga os trabalhos da Comissão Nacional da Verdade, os estudos sobre a ditadura, e aí eu notei que havia essa lacuna, né, no campo da criminologia crítica. Ninguém havia ainda mexido, né, nesses papéis velhos. Enfim, nos textos, né, nos livros, nas obras dos penalistas que atuaram nesse período histórico. Então, daí que veio né, a ideia de produzir essa pesquisa, que foi feita a partir então de fontes, né, com material da época, escritos dos penalistas, constantes em revistas, em manuais de direito penal, também documentos
do Ministério da Justiça e além das atas da elaboração desse Código Penal de 1969, a partir disso é que o estudo foi produzido. Eu acho assim que para tentar mais ou menos colocar os primeiros pontos para responder a essa pergunta, eu acho que é pertinente tratar dessa relação que os juristas travam com o Estado, né? Que é uma relação de legitimação. Ou seja, falar nisso é tratar do reconhecimento por parte das pessoas da autoridade estatal, né? Essa dimensão simbólica ou ideológica do poder estatal. O Estado, né, num certo sentido, é justamente uma ficção de direito produzido por juristas e se produzem como juristas produzindo o Estado, né, que é uma frase do Bourdieu, que foi um dos principais referenciais teóricos da tese, né. Então, os discursos dos juristas sobre o Estado, eles não tratam de um objeto externo, né, eles são, na verdade, constitutivos do Estado. Quando o jurista evoca esses conceitos imaginários de povo, nação, vontade geral, né, o jurista, na verdade, ele está instituindo esse referente imaginário e ele cria essas noções que se referem ao universal, que são fundamentais ao poder simbólico do Estado. E o capital dos juristas é justamente esse capital de palavras, né, esse poder de nomear que cria o objeto evocado. Então, em relação à ditadura especificamente, né, de 64, os juristas em geral e os penalistas, né, que é objeto do meu estudo, eles se relacionaram justamente nessa relação de legitimação. A ditadura, ela não criou a si mesma, né? Ela representou uma fase da dominação burguesa. O Florestan Fernandes, né, que foi um outro autor que me ajudou bastante, ele argumenta que a solução golpista, né, militar foi justamente decorrente da crise do poder burguês, né? Ele nomeia o regime de autocracia burguesa. Então, mas quando a burguesia dá esse passo, né, ela precisa abandonar o seu palavreado, né, os seus petrechos ideológicos, as suas supostas tradições liberais, que são os moles centrais da legitimação clássica da dominação burguesa, né, a democracia representativa, a legalidade, o Estado de Direito. Então, um dos principais esforços da ditadura foi o de negar a si mesma, né, de não assumir abertamente a sua feição autoritária. Então, do ponto de vista ideológico, além daquilo que a gente sabe, né, da psicose da guerra civil, o anticomunismo, a defesa da civilização cristã ocidental, né, da moral e dos bons costumes, esse cenário de democracia que foi criado, né, o Carlos Fico chama da cidadania decorativa, né. Outro ponto muito relevante foi justamente manter essa aparência de legalidade, né, manter em banho-maria, num certo sentido, as instituições democráticas. E para manter essa aparência de legalidade, os juristas cumpriram um papel fundamental, né, de legitimação. Marcelo, Tanto se... Diga. só para te interromper rapidamente, não deixar passar batido, você falando, eu me lembro dos meus tempos de ensino, do antigo ensino primário, do antigo ensino ginasial, né, científico, as disciplinas de educação moral e cívica, organização social-política brasileira, outros manuais, né, não os manuais que você vai falar daqui a pouco, né? Mas esses livros didáticos, né? E nesses livros didáticos nós aprendíamos que o Brasil era uma democracia representativa, né? Que seguia os valores da civilização ocidental, né? Os valores da família, da pátria. E nós acreditávamos, os garotos, as crianças, os adolescentes acreditavam piamente de que realmente o Brasil era uma democracia representativa. Desculpa te Sim. interromper. Não poderia deixar Não, que de. isso, eu até tô dizendo isso, Marco. Eu tenho assim, a pesquisa a gente faz de muitas formas, né? Tem coisas que aparecem, fontes, né, que às vezes aparecem sem querer. E nesse sentido, então, eu tenho duas avós que foram professoras de escolas, enfim, estaduais, né, do ensino fundamental. E na casa de uma delas eu encontrei, assim, meio sem querer, visitando a avó, os manuais de educação moral e cívica, né, que é
essa disciplina que foi criada lá na década de 70 pela ditadura. E aí o livro tem uma capa do Médici atrás, né? Ele vai salvar a nação e coisas do tipo. Então, eu acabei entrevistando a minha avó também para fazer esse estudo, né? Mas, enfim. Então, nesse sentido, essa aparência de legalidade, nesse sentido que os juristas contribuíram, né? E também os penalistas. Tanto diretamente, né? Colaborando com o regime, primeiro na formulação das justificativas do poder, né? Nessa transformação simbólica do golpe em revolução, principalmente no AI-1, né? Que tem toda aquela engenharia jurídica que o Francisco Campos, né? E o Carlos Medeiros da Silva redigem lá no preâmbulo do AI-1, que são dois juristas importantes, né? Do século XX, quanto depois encargos, né? De ministro da Justiça, no Supremo Tribunal Federal, elaborando leis, e operacionalizando a repressão, tanto do ponto de vista dos aparelhos repressivos quanto dos aparelhos ideológicos. E também indiretamente, né, atuando no campo jurídico em geral e produzindo essa aparência de legalidade. Então, o meu estudo ele se insere nessa linha de outros estudos, né, que vem, e desde aquela época, lá de 2012, quando eu iniciei, 2013, por aí que eu iniciei o estudo, que estão interessados em entender o colaboracionismo dos juristas nos regimes totalitários ou autoritários. A gente sabe que, enfim, a ditadura teve como protagonistas, né, os militares, mas ela foi amplamente legitimada por vários setores sociais, e aí o meu objetivo, então, foi estudar a contribuição dos juristas. E, nesse sentido, muitos estudos foram produzidos, né, no campo das ciências criminais, especificamente, tem um estudo que ficou muito conhecido, que foi feito pelo professor Munhoz Conde, no qual ele mostrou que um penalista alemão chamado Edmund Mesger, né, tu sabes que a dogmática jurídico-penal ela é muito gosta muito, né, dos autores alemães. E então esse Edmund Mesger era o penalista mais citado pelos penalistas brasileiros, né? E aí, mexendo em fontes, né, fazendo trabalho próprio historiográfico, o Munhoz Conde ele encontrou documentos que mostram que o Edmund Mesger colaborou com o regime nazista, ele elaborou a Lei de Estranhos à Comunidade, que foi uma lei francamente genocida, né? Então, existe toda uma tradição de estudos nesse campo. E aí o meu estudo, então, se inseriu nessa empreitada, né? A Comissão da Verdade, ela, digamos que não se aprofundou nessa temática, né? Ela tratou mais do judiciário e não propriamente do pensamento dos juristas. E isso, enfim, existiram, né? E existem ainda alguns obstáculos, né, a fazer esse tipo de estudo, porque muitos desses personagens, né, colaboracionistas, que a gente poderia chamar, ainda estão vivos, ainda ocupam cargos de poder nas universidades brasileiras, ainda orientam outros trabalhos, né? Então, há todo o papel que esses professores de direito, né, desempenharam por ocasião do regime ditatorial é, em alguma medida, um tabu, né? Ele é pouco tratado, justamente por causa dessa que é uma característica própria do campo jurídico, né? Essa espécie de lealdade, né, de solidariedade, de cumplicidade geracional entre os participantes desse campo. E também outra característica desse campo, que é a pouca seriedade, né, nos estudos, sobretudo no campo da história, que é um pouco, os estudos mais sérios são dificultados pela característica do campo, né, pela predominância dos escritos em homenagem, né, dos escritos laudatórios, as biografias dos grandes juristas e tal. Então, tudo isso dificultou um pouco a análise disso, né? Mas, enfim, chegando nessa figura, que é o penalista, né? E é para dar um pouco o nome aos bois, digamos assim, né? Bom, a gente primeiro, antes de chegar propriamente nos penalistas, né? Tem vários juristas que foram juristas importantes no sentido da legitimação e que colaboraram com a ditadura civil-militar, né, nessa espécie de acumulação primitiva de poder simbólico, né, que a ditadura precisou para se apresentar enquanto democracia.
Uma instituição que a gente tem que mencionar, né, é a OAB. A OAB, ela se vende, né, como uma instituição que lutou contra a ditadura, mas isso, na verdade, começa a acontecer da metade da década de 70 para frente, né? Quando já, enfim, outros ares já passaram a aparecer. Por ocasião do golpe, a OAB esteve a favor, né? À época, o Conselho Federal, na reunião de 7 de abril de 64, o presidente do Conselho Federal era o Povina Cavalcante, e ele disse exatamente o seguinte: mercê de Deus, sem sairmos da órbita constitucional, podemos hoje, erradicado o mal das conjuras comunos-sindicalistas, proclamar a sobrevivência da nação brasileira, que se processou sob a égide intocável do Estado de Direito, né? Então, a OAB foi uma das instituições que, digamos, esteve apoiando o golpe, né? É interessante mencionar que esse apoio foi, na época do golpe de 64, foi menor, porque houve duas ou três delegações que votaram contra essa manifestação. Foi menor do que o apoio que foi dado quando do golpe de 2016, né? Que naquela ocasião a OAB se manifestou maciçamente a favor. Foi, inclusive, a reunião do Conselho Federal foi 26 a 1, né? Agora vai me fugir, depois, quem estiver assistindo pode pesquisar qual foi a gloriosa delegação aí que fez o gol de honra, digamos assim, né? Então, os juristas, as instituições do direito, né, elas colaboraram nesse sentido com a ditadura. Tem aquela frase, né, que está na carta lá, enviada pelos militantes que sequestraram, né, o embaixador Charles Elbrick, né? Os juristas da ditadura sempre arranjam uma fórmula para resolver as coisas, né? Então, tem alguns juristas que foram juristas da ditadura. Eu citei, por exemplo, o Francisco Campos, né, e o Carlos Medeiros da Silva, que foram dois juristas que redigiram o preâmbulo do AI-1. Tem alguns outros notáveis, antes de chegar propriamente aos penalistas, que vale a pena citar, né, que é a contribuição da Faculdade de Direito, quer dizer, desses dois personagens que pertencem à Faculdade de Direito da USP, né, e à USP em geral, que foram. Marcelo, Diga. teve uma queda de energia aqui. Espero que você tenha dado conta do recado enquanto eu me encontrava off. Mas a gravação permaneceu. A gravação permaneceu. E eu Tá só vou. bem, Marco. Eu espero também. Eu espero enfim, eu nem eu não, não, não acabei não reparando. Mas agora tu fi... ó, agora Agora são ficou. os problemas decorrentes da falta de energia. Tu pode continuar a gravação normalmente, continuando teu raciocínio, que eu vou sair do estúdio e retornar. Tá? Posso seguir então falando? Fica à vontade. Ah, então tá. Então, bom, me perdi um pouco, mas eu estava falando, na verdade, é desses dois juristas, né, da USP, que foram os dois, talvez, mais importantes ministros da Justiça, né, desse momento ali da transição da década de 60 para a década de 70, né? Um deles é o Gami Silva, né, que foi ministro da Justiça do governo Costa e Silva, é ele que assina o AI-5, a Lei de Segurança Nacional de 69, o Decreto 477, né, que era chamado AI-5 das universidades, e ele foi diretor da Faculdade de Direito da USP e reitor da USP, né? E o outro é o Alfredo Buzaide, que também também é companheiro, né, do Gami Silva, também é do Largo São Francisco, da Faculdade de Direito da USP, compartilhou com o Gami Silva poder, né, nessa faculdade. Foi nomeado diretor da Faculdade de Direito da USP em 66 e também foi reitor da USP nesse período. E foi nomeado ministro da Justiça também nesse ano de 1967. Então, dois, né, personagens super importantes, Gami Silva e Buzaide, que foram juristas relevantes, né,
para o regime militar. Enfim, o Alfredo Buzardi foi o grande artífice, né? Tanto algo que a ditadura fez, que foi reformar, foi trabalhar no sentido tecnicista, né, de que era necessário fazer novos códigos para o Brasil, quanto também na articulação de toda essa dimensão da aparelhagem ideológica, né, da ditadura, a censura prévia, né, Buzardi tem um texto, né, que chama Em Defesa da Moral e dos Bons Costumes, que ele legitima toda esse trabalho ideológico que a ditadura fez e que se consubstanciou do ponto de vista legal na censura, na lei da censura prévia, no controle das universidades, né, no decreto 477, na instituição da disciplina da moral e cívica, etc., né? Então, esses são importantes juristas aí da ditadura, né, e que também formularam essa psicose, né, da necessidade de reprimir a subversão, etc., e a ameaça comunista. Bom, para chegar. Ou Diga. seja, Marcelo, é um elemento indissociável dos regimes de extrema-direita o apelo à retórica da moral e dos bons costumes, né? Então, aquilo que caracterizou, né, uma das características do governo Bolsonaro tem as suas raízes fincadas no regime de 64, né? Sem dúvida nenhuma. A gente encontra vários paralelos, né? Inclusive, agora, por ocasião da tentativa de golpe, né, do início, enfim, logo após a eleição do ano passado e o início do ano, quer dizer, não é simplesmente a força, né? Se encontrou uma minuta de um decreto, né? Quer dizer, se tenta sempre utilizar o direito para, de alguma maneira, legitimar, né, esse tipo de medida. Não é simplesmente ir lá com o exército e fechar o TSE, né? Não, é um decreto jurídico que, então, esse regime recente agora também contou com seus juristas. Quanto aos penalistas, né, para eu conseguir, enfim, responder a tua pergunta, né, porque fiquei fazendo esses preâmbulos todos, mas é que eu achei necessário. Tem dois penalistas muito importantes, né, que foram assim muito relevantes no cenário das ciências criminais no século XX no Brasil, que são o Nelson Hungria e o Roberto Lira, né? Eles são importantes por vários motivos, e um deles é porque eles elaboraram o nosso Código Penal de 1940, né? Tem aqui um ponto que é interessante mencionar, assim, a ideia de que, assim como tu falaste, né, dos bancos escolares, o estudante de direito aprende nos bancos escolares uma mentira, né, em certo sentido, que é o legislador que elabora a legislação penal. Os códigos penais brasileiros, é interessante mencionar que o único que passou pelo parlamento é o Código Criminal de 1830, o nosso primeiro código criminal lá, logo após a independência. Todos os demais, o de 1890, o de 1940 e esse de 1969, eles foram editados por decreto. Em períodos em que o Congresso estava fechado, né, em regimes autoritários. Então é interessante mencionar isso, porque assim quem faz o Código Penal, né, não é o legislador. Quem faz o Código Penal são os penalistas, né, que instituídos dessa autoridade técnica, né, como penalista, é quem de fato elabora, quem decide o que vai ser crime, o que não vai ser crime, qual vai ser a pena para cada crime, né? Então é um poder simbólico muito significativo que esse sujeito tem, né? Então, nesse caso, há uma dupla ficção, né? A figura do o legislador que entra, voltando ao início da tua fala, em que você falou uma série de elementos que têm algo de ficção jurídica, né? A vontade geral, né? Sempre o legislador nos cursos de direito, né? Se fala o legislador quando aprovou tal lei. E nesse caso, nem mesmo essa figura do legislador existiu, né? Exatamente. Os códigos penais brasileiros, eles foram elaborados por esse sujeito, né? Por isso que eu considero que eu considerei importante estudar esse sujeito, né? Porque ele é detentor de um poder simbólico muito importante, né? Que é esse poder simbólico de dizer o que é crime, o que não é, o que é certo, o que é errado, né?
e não só elaborando a lei, mas também escrevendo sobre a lei, né? Ou seja, dando a interpretação adequada daquela lei, que depois vai ser utilizada pelo juiz, né, ao julgar determinado caso e tal. Então, bom, o Hungria e o Lira, então, foram esses que elaboraram o Código Penal de 1940, e depois, na década de 60, eles estavam novamente trabalhando para reformar a legislação penal brasileira. O Lira foi chamado ainda no governo Jânio Quadros, mas depois continuou no governo João Goulart, para elaborar uma lei de execução penal, e o Nelson Hungria para elaborar um novo Código Penal. Eles estavam trabalhando, então, lá em, digamos, fevereiro de 64, né, nisso, em elaborar um novo Código Penal, quando veio o golpe. Então, aí o meu ponto foi saber, bom, qual a visão do Hungria, né, que ele é chamado do príncipe dos penalistas, é certamente o principal penalista brasileiro, né, da história. Qual a visão dele quando sobre o golpe, né, e sobre o regime militar? Nessa época, é importante mencionar que ele já estava no final da vida, né, ele tinha 73 anos, ele faleceu em 1969, mas ele estava em plena atividade, né, ele estava elaborando o código e ele estava discutindo o código, né, com os seus pares, né, porque a ideia de que o penalista é o detentor do direito de fazer o Código Penal pressupõe também que esse código seja discutido, né, com os outros penalistas desse campo, dos técnicos, né? Então ele estava trabalhando arduamente nesse código. E aí, bom, eu procurei bastante assim manifestações do Hungria sobre o regime, mas não encontrei nenhuma, né? Então nós temos apenas indícios. Em primeiro lugar, a sua omissão, né? Ele jamais falou nada sobre o regime. Mas outro ponto é também o fato de que ele continuou na comissão, né? Ou seja, quando veio o golpe, o regime militar optou por continuar elaborando esse novo Código Penal e a Hungria continuou na comissão. Ao contrário do Roberto Lira, que não. O Roberto Lira, quando veio o golpe, ele disse expressamente: não vou continuar trabalhando para esse novo governo, né? Então, nesse sentido, há essa diferença entre a postura que o Hungria tomou e a postura que o Lira tomou, né? Tem toda uma história sobre esse código, que não é o caso de entrar aqui, mas o fato é que a tramitação continuou ao longo ali de 64, 65, 66, enfim, até o final, até chegar a 69, e o que aconteceu foi que, enfim, houve muito, ficou um pouco parado, né? Mas se mudou a comissão, né, de novos penalistas entraram, especificamente Heleno Fragoso e Aníbal Bruno entraram nessa comissão para elaborar o Código Penal, e aí o código, né, acabou Diga-se ficando pronto. Diga. de passagem, Aníbal Bruno é professor da Faculdade de Direito e que depois acabou tendo o seu nome dado a um presídio, né? Exato, exato. Não, o caso do professor Aníbal Bruno e do professor Heleno Fragoso, a gente tem que, eu acho muito representativo, porque ambos eram de fato, digamos assim, democratas, né? O professor Aníbal Bruno, ele tem contribuições significativas assim para do ponto de vista democrático assim do direito penal. E a mesma coisa o professor Heleno Fragoso, né? O professor Heleno Fragoso, ele foi um dos principais advogados de presos políticos no Brasil. E ele mesmo, na década de 70, por defender presos políticos, ele foi preso, né, naquelas prisões próprias da ditadura, né, com agentes sem qualquer tipo de identificação, foi encapuzado, foi levado para uma prisão que ninguém sabe onde é, ficou 3 dias lá e depois foi solto, sem qualquer tipo de, enfim, formalização disso, né? Então ele sofreu, né, as agruras do autoritarismo. E ele conta isso num livro muito legal que chama Advocacia da Liberdade, que eu recomendo assim a quem tem interesse no assunto. E, Mas Marcelo, diga. e o fato desse código ter sido iniciado no período anterior ao golpe de 64, ter passado por conjunturas políticas diversas,
Isso resultou numa espécie de Frankenstein, já que ele bebeu de um período de liberdade e depois um período de início ditatorial, de uma ditadura que os militares achavam, Castelo Branco achava que era uma ditadura ainda branda, né? E depois, chegado ao ano de 68, 69, o período mais tenebroso, o início do período mais tenebroso da ditadura, essas idas e vindas da conjuntura política refletem, se expressam no código. Você conseguiu perceber isso, não? Sim, eu já te respondo, só vou finalizar essa questão do professor Fragoso, porque ela é Sim. significativa, porque o professor Fragoso, então, ele foi esse importante defensor da democracia no Brasil, né, no contexto da ditadura. Mas, e isso até foi, inclusive, importante para eu decidir a estudar esse assunto, eu achei sem querer, a Ana Maria Gonçalves chama de um defeito de cor, né, de serendipidade, né, que é estar procurando uma coisa e achar outra. E isso acontece às vezes em pesquisa, né? Eu achei sem querer um livro do professor Heleno Fragoso, uma edição de autor assim que ele mesmo editou, chamado A Justiça Penal e a Revolução. E nesse livro, ele é de 65 e ele constitui uma crítica ao que o professor Heleno Fragoso chama dos excessos do direito penal revolucionário, né? Mas a despeito disso, o professor Heleno Fragoso ele considerou o golpe legítimo e necessário, né, naquela ocasião. Então, ele de alguma maneira representa um pouco a visão, né, que é essa visão liberal que foi digamos assim dominante naquele período ali do golpe militar, né, de que algo devia ser feito e tal, e essa crença que logo a democracia seria restabelecida, né, Não foram enfim. poucos aqueles que apoiaram, né, o golpe, e depois se arrependeram e passaram a se tornar grandes defensores, né, grandes críticos da ditadura e responsáveis pela redemocratização do país, né? Exato, o professor Heleno Fragoso é mais um deles, né? Mas então, nesse sentido, é interessante notar isso. E aí, o que eu acho assim interessante de mencionar em relação ao Nelson Hungria é que, bom, continua essa comissão, né? Aníbal Bruno, Heleno Fragoso, eu tive a sorte de conseguir as atas dos encontros, eles se encontraram muitas vezes pelo ano inteiro de 65 para seguir elaborando esse código penal, e aí eles concluíram a tarefa e depois houve toda, né? Seria demorado assim explicar, houve os juristas de São Paulo que não gostaram, e isso tudo no interior do regime. E aí, mas enfim, o que aconteceu no final das contas é que um pouco antes de morrer, Nelson Hungria manifestou a vontade dele de que se aproveitasse o AI-5 e o fato de que o Congresso estava fechado para que o código fosse editado por decreto, né? Então, desse ponto de vista, me parece que é assim o principal elemento para compreender como é que o Nelson Hungria compreendia o regime e de alguma maneira legitimou o regime. Quanto ao conteúdo do Código Penal de 69, eu analisei um pouco do conteúdo, né, sobretudo a parte da pena e a parte de alguns crimes mais relacionados a esse tema da moral e dos bons costumes, né, os crimes relacionados à violência sexual e tudo mais. Primeiro tem um ponto assim que é interessante, que é fundamental dizer. Partindo aqui da importante tese, né, da minha professora querida orientadora Vera Andrade, que é a tese dela, a ilusão de segurança jurídica, né? A autoimagem da dogmática jurídico-penal, ou seja, da teoria do direito penal, é que ela é meramente técnica, né? Que ela é alheia à política, né? E à moral e à dimensão social, que ela, portanto, que portanto não importa, né? Tanto o regime em que o código é produzido, né? Porque pode haver. Como é um objeto técnico, pode ser que seja um bom código mesmo vindo de uma ditadura, né? Eu naturalmente não, quer dizer, quem trabalha a partir da perspectiva crítica não acredita nisso, né?
Mas essa é a autoimagem da dogmática jurídico-penal. Então, era um pouco isso que a Hungria sempre sustentou, né? Porque ele já teve que se explicar em 1940, porque o código de 1940, penal, né, que é o nosso código que vigente até hoje, embora tenha sido toda a parte geral alterada em 84, mas o código de 40 ele vem por decreto no contexto do Estado Novo. Então, não era novidade para ele que um código viesse por decreto, né? Então, ele já tinha tido que se explicar e a explicação que ele dava era essa. Ele disse, o Lira também dizia a mesma coisa, vamos aproveitar o mal dos decretos-lei para o bem do Brasil, né? Porque a autoimagem é essa, que pouco importa qual é o regime, o que importa é a dimensão técnica do Código Penal. Mas eu acho que tem algumas marcas... Como se fosse possível, como se fosse possível essa diferenciação, né? Essa imagem da técnica pura, né? Da teoria pura do direito, né? Exato, direito exato. Que se constrói alheio às circunstâncias políticas, né? É exatamente, é bem por aí, é o tecnicismo jurídico, né? E que tem essa raiz também positivista. Então, mas tem algumas marcas, assim, né? Por exemplo, esse código, ele dificultou o direito ao aborto em caso de gravidez resultante de estupro, ele passou a exigir uma decisão judicial que reconhecesse o estupro, né? Então, isso naturalmente leva um tempo que a gestação chega ao fim, né? Esse código reduziu a idade da maioridade penal para 16 anos, né? Enfim, dentre outras alterações que esse código trazia, que talvez tenha alguma relação assim com o período autoritário. Marcelo, eu não sei se você já tocou nesse assunto enquanto eu estava off, né? Enquanto a energia estava sendo restabelecida aqui na minha residência, né? Mas o texto da contracapa do teu livro é escrito pela tua orientadora, a professora Vera Andrade, que num determinado momento afirma que essa situação de aparente normalidade institucional, de legalidade constitucional, deve muito a esse conjunto de penalistas. Eles deram a sua cota de contribuição para essa situação. Só que, num período, e isso acabou resultando no silenciamento também, deu a sua cota de contribuição no silenciamento em relação às torturas, às mortes, aos desaparecimentos políticos que ocorreram no país no período. Eu queria que você tratasse um pouco dessa relação, né? O papel do direito, o papel desses penalistas nessa construção dessa camada de proteção, né? Que resultou na sensação de que o Brasil continuava vivendo sobre a normalidade, sobre a segurança. Sim, a professora Vera, né, ela, como boa orientadora, ela sempre ajudou a delimitar o estudo, né? E um dos lutos, né, que eu tive que fazer, que é um tema que eu não conseguiria dar conta, foi focar na dimensão dos crimes comuns, né? E não na dimensão dos crimes políticos, que levaria o estudo da Lei de Segurança Nacional e todo um subsistema, que foi esse subsistema tanto legal, mas sobretudo subterrâneo, né, a partir do qual se praticaram as diversas ilegalidades, os desaparecimentos, as torturas e as mortes pelo regime. Mas assim, o que eu procurei argumentar foi no seguinte sentido: quer dizer, os penalistas brasileiros durante a ditadura, eles seguiram, digamos assim, trabalhando normalmente, como se nada tivesse acontecido, num certo sentido. Quer dizer, não quero ser injusto, né? Porque muitos foram advogados de presos políticos e tal, já fiz aqui a ressalva do professor Heleno Fragoso e tudo mais. Mas, por exemplo, o processo codificador continuou, né? Só estava elaborando um novo código. E esse processo codificador, ele, como eu disse, né? Ele é. Quer dizer, são penalistas que elaboram o código,
e depois esse projeto ele é discutido na comunidade acadêmica, né, científica. Então, durante esse período, por exemplo, aconteciam eventos acadêmicos nos quais os penalistas se encontravam e aí discutiam coisas da técnica do direito penal, né? Ah, vamos adotar qual teoria no que toca ao lugar do crime ou ao tempo do crime, ou vamos adotar que tipo de pena, né? Ou vamos a mais prisão ou menos prisão, coisas, né, que são da técnica do direito penal. E aí, nesse sentido, então, me parece que esse tipo de trabalho, né? Quer dizer, que ditadura é essa na medida em que nós estamos trabalhando para elaborar um novo Código Penal e discutindo abertamente sobre ele, né? Então, nesse sentido, me parece que há uma contribuição significativa, né? Que os penalistas prestaram do ponto de vista, quer dizer, ao passo que os penalistas estavam discutindo um novo Código Penal, nos subterrâneos é que aconteciam, né, as atrocidades praticadas pela ditadura. Tem um outro exemplo que eu acho interessante mencionar nesse sentido, que é um personagem daí que liga um pouco com o presente, né, que é, eu encontrei nas minhas pesquisas um texto do professor Miguel Reale Júnior, né, que, enfim, foi quem elaborou, né, o pedido de impeachment de 2016, junto com a Janaína Pascoal e tal, né, novamente aqui a USP, quer dizer, não a USP, né, mas professores ligados à USP participando, né, de golpe, e aí tem um texto dele que se chama Interpretação do Ato Institucional número 5, e o AI-5, ele, enfim, dentre outras coisas, né, ele extinguiu habeas corpus para crimes políticos e para crimes contra a economia popular. E o professor Miguel Reale Júnior defende nesse texto, quer dizer, ele interpreta o AI-5 como um objeto normal de trabalho do jurista, né? Ele argumenta no sentido que, ó, tudo bem a vedação do habeas corpus para crimes políticos, né? Porque esse é o sentido do AI-5, para evitar a subversão e tudo mais, mas isso não devia valer para os crimes contra a economia popular, né? Ou seja, ele está considerando essa legislação, que é uma legislação evidentemente de exceção, como um objeto normal de trabalho do jurista, né? Que simplesmente interpreta isso como se nada tivesse acontecendo. Então, me parece que toda... Nesse ponto, ele estava muito próximo do pai, né? Sim, sem dúvida, sem dúvida. Ainda não era o Miguel Reale Júnior, que depois vai exercer um papel importante junto a um determinado setor político, que é esse que girava em torno do PSDB, né? Quer dizer, um grupo importante no processo de democratização do país, né? Isso. A minha pesquisa, ela acabou, assim, por possibilidade de fazer mais naquele momento, ela acabou focando nesse, digamos, nos primeiros 10 anos da ditadura, né? Antes desse período no qual todo mundo embarcou na crítica. Então, nesse primeiro momento, né, vários desses personagens que depois vieram se tornar importantes figuras, né, da redemocratização, ainda trabalhavam a partir dessa lógica, né? Mas me parece que esse texto é significativo porque é um texto de 71, 72, e, bom, já dava para saber o que estava acontecendo. Sim, diante do quer dizer, o que o AI-5 possibilitava, né, do ponto de vista do autoritarismo. Marcelo, faltam 15 minutos para a gente encerrar a entrevista, e eu gostaria de fazer essa passagem temporal para os dias atuais, não é? A gente vive hoje num Brasil que onde há um senso comum punitivista hegemônico, né? Seja a extrema-direita, o que parece ser óbvio, mas também a esquerda, né? A esquerda também tem o seu fascínio por esse senso comum punitivista, né? Como é que esses discursos que você analisou, os discursos, os manuais, o próprio Código de 69, como é que eles se
se fizeram presentes implícita ou explicitamente na construção desse senso comum punitivista. Como é que você avalia essa hegemonia conquistada pelo senso comum punitivista quando a partir do teu estudo, daquilo que você estudou? Sim. É, assim, a gente teria algumas formas, né, de encaminhar essa resposta. Uma das formas de responder a isso, eu acho que é colocando em perspectiva quer dizer, não tratar de maneira simples essa dicotomia entre democracia e autoritarismo, né? Porque na verdade, a gente sabe que o estado de exceção é a regra em diversos territórios, né? Mesmo no contexto da democracia. Então, num certo sentido, né, a democracia nunca veio para a população negra, para a população periférica, né? Quer dizer, nós tivemos uma continuidade, nós não tivemos nós tivemos a anistia, né? Então nós não tivemos, não acertamos, não punimos ninguém, né? Do ponto de vista das violências praticadas pelos agentes estatais. Então, as forças policiais também, né? Nós não tivemos a desmilitarização da polícia, tudo. O judiciário, quer dizer, também não responsabilizou ninguém que tenha contribuído com o regime da ditadura civil-militar. Então, me parece que agora me foge o nome do livro do Florestan, que ele está escrevendo no calor da hora da Constituinte, né? E ele, em muitos momentos, estava denunciando que, enfim, se estava ali trabalhando no sentido de manter a ditadura por outros meios, né? Então, me parece que é fundamental perceber isso. Quer dizer, em algum sentido, quer dizer, mesmo no período da ditadura, a gente, por vezes, foca muito nas violências praticadas contra militantes políticos, né, e que foram bárbaras e tudo mais, mas isso tem, em alguma medida, um perfil de classe, né? Porque no mesmo período histórico aconteciam também, quer dizer, é nesse período em que graçou os esquadrões da morte, que matavam pessoas pobres, né, sem qualquer tipo de controle, etc. Então, quer dizer, a democracia, né, ela não chegou para todo mundo, e no contexto quer dizer, o sistema penal, ele é justamente essa ponta que nos mostra, né, que, enfim, execuções sumárias seguem acontecendo, tortura continua acontecendo, nossas prisões são, enfim, né, todo mundo sabe como são as prisões no Brasil, violam diariamente direitos e tudo mais. Então, me parece que há essa relação de continuidade. Do ponto de vista dos agentes, assim, né, houve essa certa. Quer dizer, o campo jurídico ele se constrói simbolicamente como defensor da democracia, né? Então, eu estou procurando mostrar um pouco isso, por ocasião do golpe, muita gente que depois veio a defender a democracia, naquela ocasião defendeu o golpe, né? Que é para complexificar um pouco, né? Fugir do maniqueísmo, assim, né? Mostrar as nuances dessa história. Marcelo, então é como se, na verdade, nós tivéssemos um duplo Estado, né? Um Estado democrático de direito para determinados que impera em determinados territórios, né, do país, em determinadas áreas, e um Estado de exceção que se tornou regra, não é? E desse ponto de vista, a criminologia crítica tem um papel fundamental, né, no desvendamento dessa ficção existente, né, em torno da própria democracia, né? Quer dizer, a ideia de que a democracia
brasileira, ela se constituiu sem ter eliminado um conjunto de instituições, um conjunto de práticas que fazem reproduzir aquilo que parece que nasce depois do término da ditadura, que é o assassinato, o aprisionamento, o desaparecimento, né, de jovens negros de periferia. Ou seja, existe uma relação de continuidade e de ações do Estado. É por aí? Sim. Assim, é interessante do ponto de vista da história das ciências criminais, da criminologia aqui no Brasil. A criminologia crítica no Brasil surge justamente no também nesse contexto final da década de 70, né? Também influenciada por matrizes europeias, norte-americanas, mas que naquele contexto vive, quer dizer, vive um outro contexto, né? E aqui, então, a criminologia crítica surge muito nesse cenário de crítica da ditadura, né? Eu acho que nós tivemos contribuições muito significativas para entendermos, né, as perguntas básicas da criminologia crítica, né? O controle social serve a quê, né? Ele serve, enfim, para produzir uma sociedade ordeira, consensual, o bem-estar de todos, ou ele serve para garantir a dominação de uns por outros, né? E aí, nesse sentido, então, tanto o controle, né, da população pobre, negra, né, o controle racista, que é também um outro assunto que nós teríamos que ter tempo para conversar, mas é a matriz do controle penal brasileiro, é justamente esse controle penal fundado, enfim, que se forja no contexto escravista, né, e que depois se transforma no contexto da transição ao trabalho livre, entre aspas, né, e que se mantém até hoje também com dados que são incontornáveis, né, o sistema penal brasileiro encarcera o povo negro, mata o povo negro muito mais do que a branquitude. Então, enfim, nós temos todos esses elementos aí que demonstram que, enfim, há muito o que fazer. Quer dizer, é difícil a gente acreditar, né, num controle penal que possa ser democrático, né, que possa funcionar nos termos da lei, né? O que acontece, na verdade, é que o direito penal, a dogmática penal, a teoria do direito penal, ela, citando novamente a professora Vera Andrade, ela cria uma ilusão, né, de que o sistema penal funciona nos termos que a lei estabelece, né? Ela cria uma espécie de pose, né, liberal, mas que no subterrâneo, né, o sistema penal funciona na base das, enfim, da vigilância permanente em povos precarizados, das revistas, né, da tortura, das prisões e da morte, e isso com foco bastante evidente, né, que é a população pobre. Tanto é que nas prisões brasileiras hoje estão presos fundamentalmente pessoas que praticaram, pequenos vendedores das drogas tornadas ilícitas, pessoas que praticaram delitos patrimoniais, né, que vão constituir quase que 2/3 da população carcerária brasileira, que são esses brasileiros violentados, né, enfim, pela ordem social. Marcelo, no momento em que aparece mais uma vez a capa do teu livro, publicado pela editora Revão, Os Penalistas na Ditadura, Ciências Criminais e Ideologia, eu te faço uma última pergunta. Faltam 5 minutos para a gente encerrar essa entrevista. Você atua dentro de uma faculdade de direito, você é professor de criminologia. Como é que, você já falou isso em vários momentos, né? Mas como é que hoje, dentro das faculdades de direito, se dá esse processo de legitimação da morte, desaparecimento de jovens negros, pobres, sem que nada tivesse ocorrido? Como é que, dentro da faculdade de Direito, se cria essa ilusão de que se vive uma situação de normalidade, quando, na verdade, o que acontece é algo muito próximo do genocídio de uma parcela da população brasileira. Por favor, Marcelo.
Eu acho que uma das questões que a gente pode colocar é nas faculdades de direito, os colegas sabem, né, que é muito comum a disputa pelo currículo, né? Então, a gente vive sempre num pêndulo, assim, quer dizer, setores do curso que defendem um curso mais tecnicista, né, baseado mais nas disciplinas do direito positivo, e outros setores, a qual me filio, que tentam obter mais espaço para as disciplinas das ciências sociais, das ciências humanas, das disciplinas propedêuticas, né, da criminologia, da história do direito, da sociologia do direito, da antropologia, né, da teoria, da filosofia. Então, quer dizer, há uma permanente disputa, assim, por espaço, né, no, na grade curricular, que os estudantes vão ver mais ou vão ver menos, né? E isso, enfim, depende muito do contexto, a coisa pende para um lado ou pende para o outro. Outro ponto fundamental é a dimensão bibliográfica também, né? Há pouco não, já faz uns 3, 4 anos que uma discente nossa aqui estudou o nosso próprio PPC, né, o nosso próprio programa do curso, e mostrou a completa ausência, né, de autoras e autores negros na bibliografia utilizada pelo negros indígenas, enfim, né, na bibliografia usada pelos professores. Então, me parece que é incontornável esse caminho, né, da transformação da educação jurídica especificamente para incorporar essa que é quer dizer, as epistemologias insurgentes, né, enfim, para superar o racismo epistemológico e incorporar na nossa bibliografia, né, quer dizer, indicar para os estudantes textos que sejam capazes de questionar essa visão positivista, tecnicista, né, que de alguma maneira é uma visão ideológica, né, porque ela oculta a concretude da atuação da punição nas sociedades capitalistas, né. Ultimíssima pergunta para você responder a queima-roupa. O quanto a estrutura dos concursos para a área jurídica, a forma dos concursos, aquilo que é cobrado nos concursos, faz com que essa disputa interna nas faculdades de direito seja, desequilibrada? Eu acho que nós, assim, eu particularmente eu creio que a gente está, quer dizer, nos últimos anos, né, sobretudo a partir das cotas, eu acho que a gente vem vivendo avanços significativos, né, na universidade pública. Eu acho, assim, que a chegada, né, de novos sujeitos, de novas demandas, sobretudo vindo dos discentes negros, indígenas, eles têm colocado, enfim, têm colocado novas pautas e têm demandado, né, o corpo docente a se transformar, porque, enfim, os estudantes, eles, enfim, acabam por promover, né, por ser, em alguma medida, a vanguarda das universidades, e isso muito, eu acho que tem a ver com as transformações que foram promovidas nos últimos anos aí, né, em relação a isso, embora os anos aí recentes que nós vivemos também, que tentaram desconstruir muita coisa, a gente sabe que alguma coisa se conseguiu, mas, enfim, a gente continua. Então, eu acho que essa dimensão da dedicação exclusiva, né, que é talvez no caso dos cursos de direito, a grande transformação é a opção que foi tomada em geral pela dedicação exclusiva, né? E isso transformou relativamente os cursos na medida em que contribuiu para que mais professores pesquisadores, né, passassem a ocupar os cargos e mudar um pouco aquela história que era o professor do curso de direito era o advogado famoso da cidade, era o juiz da cidade, que fazia essa dupla jornada, né, e que não tinha tempo para fazer pesquisa, extensão, etc. Então, mas para finalizar, me parece que um ponto fundamental é a gente melhorar a dimensão das cotas, né, na questão dos concursos docentes, né, porque como tem aquela questão de ter que ter no mínimo 3 vagas, né, para que se abra, e como às vezes o concurso para docente é menos de 3 vagas,
isso faz com que não se adote, né? E aí a gente ainda tem maciçamente, né, o domínio da branquitude nos cursos de direito, e isso certamente é um problema que tem que ser resolvido, né? Eu tive o prazer de entrevistar hoje no Trilhos da Democracia o professor de criminologia da Universidade Federal do Pampa, Marcelo Magnora. Marcelo, muito obrigado. Autor do livro, mais uma vez apresento aqui, o livro Os Penalistas na Ditadura, Ciências Criminais e Ideologia, publicado pela editora Revan. Muito obrigado, Marcelo, e o Trilhas da Democracia volta na próxima semana, sempre debatendo e defendendo a democracia e os direitos humanos. Até lá!